34 ao 54, quer uma roupa bacana e super diferente, então o lugar é aqui, na Uber. A Uber que já é referência quando a gente fala numa moda plus. Eu sou aqui com a Ali, não é? E Ali, vocês separaram o que hoje pra mostrar? A gente separou uns vestidos quentinhos, colete, umas coisas mais quentinhas, cara. Vou te mostrar. Olha que amor esse vestido. Ai, na que linha lindo. A. Olha a malha, que delícia. E as frases, né? Isso tá bem moderno. Super em alta, né? Lindo. Ó, não marca nada. Ele tem bolsinho também. E um vestido desse fica legal até com colete, como esse que tu tá usando, né? Sim. Lembrando, gente, que tem muito frio ainda por aí, né? Olha esse. O inverno recém começou. Ai, que amor. Esse debruzinho veludo. Super usável. Também ele é linha A. Bem básico, na verdade. Bem básico, mas super usável. É. Não, e são peças que tu não usa só numa estação, tu acaba usando em outras também. Sim, agora. Esse aqui, ó. Olha que lindo esse aqui. Tem essas aplicações. Isso. Uma malha bem gostosa também, né? Uma lista que ajuda. Esse também com aplicações embaixo. Esse já tu consegue fazer um visual mais arrumado. Claro, mais alinhado, combinar. Esse aqui tu vai no coquetel tranquilo. Isso. Também não impede de pôr uma bota aí, né? Tudo depende da, de como da atitude da pessoa naquele momento. Esse aqui, ó. Eu adoro essa malha. É uma linha, na verdade, É uma linha. Ela tem um fiozinho de lurex. E tem essa aplicação de renda aqui embaixo. Esse já acho mais... Fica super feminino. Chiquezinho. O decote tá lindo também. Aí aqui a gente pegou uma blusa mais quentinha de malha, ó. Tem também a aplicação da renda embaixo, né? Tipo um veludo, na verdade. Sim, e super confortável, não é, Ali? Tu fica arrumada, confortável, alinhada. Olha que lindo. Esse tu pode usar junto. Casaco com ponta, sabe, Carmen? É mais ou menos no estilo desse colete que eu tô usando. Tá lindo. É da mesma fábrica. Não, e esse é simétrico, assim, ele alonga, não é? Fica muito bonito. Depois colete, esse coletinho de malha também. Que é, não é nesse tanto que eu não, né? Lembra? Não, mas ele é parecido. Todo, ó, gente, ele é todo assim alinhadinho, não é? Sim, meio alfaiataria o jeitinho dele, né? Esse aqui de oncinha, pra quem gosta. Tá lindo, a gente tava experimentando, ficou grandinho. Lindo também. E depois o coletinho de pele fake, tem esse aqui. E bem molinho, assim, fofinho, e não agrega muito volume, não, não. É lindo. Tudo que a gente quer, né, cara? Claro, tudo que a gente quer. E olha, esse aqui é parecido até com um casaco, aquele que tem uns... Ai, que lindo! Lindo, né? Maravilhoso! É, sabe que eu adoro usar aquele meu casaco que é daqui. E ele é lindo, esse colete. Tá lindo mesmo. Hoje é isso. Hoje é isso? Querem mais? É só dar uma chegadinha aqui na Uber, que veste do 44 ao 54, na 24 de outubro, no lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora.